Toma lá, carpeado. Sim. Me conte algo sobre você. Qual sua história? Uma história triste. Você conhece o templo de Melitele, em Elander? Se eu conheço, não consigo lembrar quantas vezes estive lá, quantas vezes Madre Nenek me fez curativos. Devemos ter nos desencontrado. Eu estudei para me tornar uma curandeira com Madre Nenek. Eu tinha só 18 anos quando me aceitaram. Uma idade na qual ensinamentos interessam muito menos do que o amor. Havia um menino, Goslav. Ele trabalhava sem camisa. As noviças não conseguiam tirar os olhos dele, tropeçavam em seus próprios pés, derrubavam coisas. Eu saí do templo por causa dele. Passamos um adorável verão juntos e então ele partiu. Nenek se recusou a me aceitar de volta. Meus pais não disseram uma palavra, me deram uma capa de viagem e uma pequena bolsa de moedas. Foi difícil encontrar um lugar onde eu me sentisse segura, necessária. Até que finalmente cheguei aqui. Fim da história. Tenho uma poção para Lina, andorinha. O primeiro sinal da primavera, símbolo do renascimento. O nome combina. Veremos. Como eu disse, pode prejudicá-la profundamente. Em mim funciona imediatamente, mas eu tenho um metabolismo mais rápido. Os efeitos não vão aparecer no caso dela por alguns dias. Por que você escolheu isso no final? Decidi que era melhor do que não fazer nada. Gostei de você, bruxo. Tome um pequeno presente. Por se importar. Minha avó me falou sobre o filho do ferreiro. Um dia uma mulher que sumiu. Bleder Norte. Thank you.
Vamos, capiado! Vamos procurar pelo Bastion mais tarde, quando for seguro. Sempre faz isso? Conversa com seu cachorro? É do meu irmão Bastion. Mas acho que agora ele é meu. Sabe, Bastion lutou contra os Cavaleiros Negros, do lado de fora da vila. Não soube dele desde então. Eu falei pra ele, faça como eu fiz. Perca um dedo ou dois para eles não te forçarem a servir. Ele tinha medo demais. Maldito inferno. Eu daria uma volta no campo de batalha se fosse você. Eu tenho. Um mar de cadáveres. E carniçais. Se alimentando. Alguém me disse que eles têm medo de fogo. Então eu levei uma tocha. Tentei expulsá-lo. Porra nenhuma, te digo. Teria sido devorado vivo se não fosse pelo Hussar aqui. Escuta. Acho que você carrega essas espadas não como enfeites. Venha comigo. Mantenha os carniçais longe. Me ajude a encontrar Bastion e eu vou te pagar bem. Tudo bem, vou te ajudar. Só que fazem alguns dias desde a batalha. As chances de encontrar seu irmão vivo são baixas. Muito baixas. Quem iria imaginar, mas... Quero encontrar o seu corpo, pelo menos, para que Bastion não apodreça lá no sol com os Cavaleiros Negros. Me encontrem na colina em cima do campo de batalha. Vamos seguir juntos a partir de lá. É isso aí, carpeado! Você chegou, que bom. Baixa. O corpo dele deve estar por aqui em algum lugar. No meio de incontáveis outros. Quer examinar um por um? Pode demorar um pouco. Não precisa se preocupar. Os recrutas do Pomar Branco pintaram uma pequena flor em seus escudos para que se reconhecessem na batalha. Havia poucos deles. Se procurarmos pelas flores, encontraremos Bastion logo. Sem ofensas, mas muitos soldados largam seus escudos. Especialmente se estiverem do lado que está perdendo. Se encontrarmos só escudo, Hussar vai farejar e nos levar até Bastion. Vamos? Quanto antes terminar isto, melhor.
Não acho que esta é uma boa hora para isso. Vamos terminar o que viemos fazer e dar o fora daqui. É ele? Não. Não parece em nada com ele. Vamos, moça! Tá sentindo o cheiro de baixo? Ah, a pele tá queimada. Pode ser difícil dizer, eu sei, mas... Será que esse é ele? Eu... Bastian era grande, com os ombros largos. Esse aqui parece menor. Mas talvez o fogo fez isso. Deixar que esses caras me saquem tudo aqui. Pare de correr com o ataque da cara. Ele encontrou! O Sá sentiu o cheiro! Vamos! Não acho que essa é uma boa hora para começar. Vamos terminar o que viemos fazer e dar o fora daqui. Mas tem mais. Meu tenente exigiu que defecássemos ao comando. Setas de balista caindo por todo lado e tudo que ele podia dizer era: um soldado com o estômago cheio não vai pisar no campo de batalha. Agora caguem, isso é uma ordem. Dá pra acreditar? Que cretino. Para! Você tá me matando! Minhas costelas dói pra rir. Preciso fazer um torniquete aí. Mas primeiro, quer me explicar o que tá acontecendo aqui? Bastian! Ele? Esse Nilfgaardiano te capturou? Não. Ele salvou minha vida. Recebi um corte no meu flanco. Aí levei uma pancada na cabeça. Não conseguia ver nada. Ursin me encontrou. Enquanto rastejava pelo campo de batalha, a perna dele tá torcida. Esses éramos nós. Um homem cego carregando um aleijado. Encontramos esse lugar. Vou te levar para casa. Precisamos dar uma olhada nesses ferimentos. Não vou deixar Rosen aqui. Sozinho ele vai morrer. E ele não pode voltar sozinho. Ele desertou. Vão enforcá-lo. E se eles o virem com a gente? Eles vão enforcar a todos nós, inclusive a minha Niesh. Não, o Cavaleiro Negro fica aqui. Bastião só pôde voltar com a ajuda dos Cavaleiros Negros. Talvez você deva mostrar pra ele que nórdicos não são tão bárbaros quanto Nilfgaardianos dizem que somos. Bem, eu podia dar as roupas do nosso pai pra ele, ensinar como trabalhar no campo, mas esse sotaque... Tá bom, vou cuidar dele. Obrigado, bruxo. Sua recompensa. E que os deuses o protejam. Thank you.
Vá, carpeado! Mais devagar. Vamos, carpeado! Anda! Vamos! Opa, opa, carpeado. Me mostra do que é capaz. Ai!
Vamos, capiado! Vamos lá! Calma lá. Saudações, bom homem. Com problemas com seu poço? Foi o que li? Sim. Tá amaldiçoado. Já fazem uns bons 20 anos. 20? Então por que colocou o aviso só agora? Porque antigamente a gente tirava água do rio. Mas com tantos cadáveres flutuando nele depois da batalha, ele ficou venenoso. Minha filha Mandy bebeu meia jarra, ficou muito doente, não consegue segurar nada no estômago. Ela vai ficar pior a cada dia. A herbalista disse que você combate a febre com bebida. E não cerveja, nem sidra, mas água. Clara e pura. E onde vou conseguir isso, se não no poço? Mas primeiro o fantasma tem que ser expulso. E ele não deixa nenhum homem chegar perto. Descreva este fantasma para mim. Bem, ele é muito assustador. Muito. Digo, como ele se parece? Ele se parece com uma mulher, mais uma fresquinha. Saída da cova, usa um vestido sujo, todo em trapos, sua pele desgrudando dos ossos e uiva como se estivesse sofrendo. Alguma aparição, ou talvez uma alcor. Se você não surrá-la, mestre, se você não cuidar disso, ela virá matar a minha filha. Está bem, eu ajudarei. Onde é esse poço? Em Rovell. Um acampamento nas montanhas. Agora está abandonado. Ninguém vai até lá. Por causa do fantasma. Expulse ele. Por favor. O infame poço. Estranho. Nenhum sinal do fantasma. Talvez ele só apareça em uma certa hora do dia. A grama ao redor do poço está queimada. A grama ao redor do poço está queimada.
uma aparição diurna, me pergunto o que fará aqui. Estranho, ela não está atacando. Opa, cheguei perto demais. Mas ela vai voltar amanhã. Alguma coisa aprende aqui. Algo deve ligar a aparição diurna a este lugar. Algum objeto, algo que ela precise antes de partir desse mundo. Um diário pode ser útil. O bracelete deve ser o que liga o espírito da garota a este lugar. Ele foi apunhalado com uma faca, morreu na hora. Então os animais devoraram seu corpo. Não sobrou nada, mais manchas de sangue por aqui. Mas não é o sangue dele. Manchas de sangue. Mal dá pra ver. Alguém foi arrastado por aqui. Alguém que ainda estava vivo. Marcas deixadas por mãos cobertas de sangue. Mãos pequenas, de mulher. Alguém arrastou ela, estava ferida. Lutou pela sua vida. Nenhum corpo à vista. Mas deve haver rastros ainda. Se as condições forem adequadas, manchas de sangue podem permanecer visíveis por décadas. Outra pegada perto do poço. Manchas de sangue, quase completamente apagadas, mas a corda ainda está tensa. Algo está errado. Um cadáver, pendurado na corda do balde. A mulher a quem o diário pertencia tem que ser. Pélvis larga, maxilar pequeno. Uma mulher,
Por volta dos 30, julgando pelos dentes. Sem o braço esquerdo. Preciso cremar os restos. Porém, preciso encontrar o objeto que a liga a este lugar antes que eu faça isso. Ela estava usando o bracelete do marido. Pode ser a razão do braço ter caído. Preciso pular até lá embaixo. Espero não quebrar minhas pernas. Sorte não sair de mãos vazias. Um bracelete com uma inscrição. Para Claire, de Volga. Este bracelete deve ter pertencido à mulher que encontrei no poço. Objeto lindo. Mas vou ter que queimar o corpo para acabar com a aparição de urna de vez. Melhor fazer isso perto do poço. Eu preciso me preparar para esta luta. Preparar um óleo contra aparições, beber algumas poções. Thank you.
E o bracelete. Igni. Acho que funcionou. Trabalho feito. O poço era assombrado pelo fantasma de uma mulher que foi morta lá. Eu o expulsei. Só espero que cada miserável que não foi enterrado não comece a nos assombrar. Ou aquele campo de batalha vai causar problemas. Se causar, você sabe quem chamar. Enquanto isso, Claire, Volker... Esses nomes dizem alguma coisa? Não conheço eles. Embora eu tenha ouvido o herbalista Tomira mencionar uma Claire uma vez, a mesma, talvez, sua recompensa, mestre bruxo. O ouro que escondi para o dote de Mandy. Sem você, ela nunca teria sobrevivido para se casar. Agora, pelo menos, há esperança. Nesse ponto, duvido que algum dia eu me case. Fique com o dinheiro para Mandy, para o casamento dela. Faça um brinde à minha saúde na ocasião. Obrigado, mestre bruxo. São palavras quentes. Você tem um bom coração, mas não posso deixar você partir de mãos vazias. Deve isso, pelo menos, para dar sorte.